E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. E no vídeo de hoje de Far Cry 4 vamos fazer uma caça rara, galera. Sim, a gente vai ter que obter a pele do Carcadan, o rinoceronte raro, para a bolsa mais cara da história, velho. Vamos ver. Os rinocerontes não estão em extinção? Não em Kirat, AJ. O rei estabeleceu um programa de cruzamento após assumir o trono. É obcecado. Opa. Com medicina tradicional. Acredita em preservar a aparência jovem. Fungos de lagarta de manhã para energia, pênis de tigre no almoço para virilidade e chá de chifre de rinoceronte à noite para reduzir rugas. Temos mais rinocerontes do que podemos lidar. Empresários pagam governadores de mim cerca de $200 mil pela chance de poder caçar um. Nossa, não fazia ideia. Agora faz. Então beleza, né? Como vocês viram, o rinoceronte aqui, ele não está em extinção, né? A mais cara na história. Uma boa pele de rinoceronte dura pro resto da sua vida, se você sobreviver. Então vá lá e seja feroz. Beleza, então. Eu preciso pegar uma arma dessa? Será que é? Deixa eu ver. Acho que sim, hein? Vamos trocar então o arco por enquanto. A minha melhor chance de pegar o bicho é na base do elefante, né? Mas deixa eu ver, eu tô a 115 metros, vamos tentar... Puta, mano, vai dar merda. Porque, mano, rinoceronte é foda. E é um rinoceronte raro, então vai ser bem mais foda. Eita porra, olha o bicho vindo. Olha o bicho vindo, moleque! Tá vindo pra cá! Nossa senhora. Meu Deus, velho, eu tô toqueando tiro. Ele vai virar meu carro. Ai, caralho. Ferrou, mano. Nossa, ainda bem que eu tenho uma seringa, pera aí. Eu precisava do meu elefante, sério. Travou. Bugou. Ih, garoto, aí não buga não, não buga não. Desbugou, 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 desbugou. Ai, caralho. Meu Deus do céu, velho. Ah, não consigo subir. Olha que beleza, fodeu. Deixa eu dar a volta aqui por baixo, certo? Nossa, mulher. Eita porra, o bicho aqui, moleque. Tá, eu precisava do meu elefante, sério. Eu não marquei ele. Puta, como eu sou burro. Pera, eu vou ter... Ai, ali, ali, ali. Não, é aqui, ó, na câmera, vai. Ai, ferrou. Ferrou, trouxa. Caralho, velho. Quando ele não consegue me pegar, ele vai embora. Vamos chamar a atenção dele, então. Vem, vem, bichinho, vem, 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 vem. Opa. Caralho, opa, derrubei. Ah, garoto, rinoceronte raro, jovem. Pois é. Beleza, ó. Aí peguei ali a carniça, né? Pele de Carcadan. 22.500 de dinheiro, elefante. Oh, que dó, né, velho? Mas dá dó, né, rinocerontinho? Bonitinho. Ó, a cara dele todo enrolado. Olha que dózinho. A língua dele, velho. Que irado. Bagulho muito bem feito, né, mano? Nossa senhora, velho. Enfim, pessoal, caçamos o primeiro dos bichos raros. É o seguinte, se vocês quiserem que eu caça mais bichos raros, deixem aí nos comentários que eu trago mais pra vocês, beleza? É só deixar aquele joinha, aquele favorito, se inscrever no canal para muito mais conteúdo. Eu espero que tenham gostado. Se quiserem mais caças raras, avisem, tá? Porque do mesmo jeito que eu cacei esse rinoceronte, vai ter uns bichos bizonhos pra gente caçar, mano. Vai ser muito maneiro. Então é assim que eu tô terminando mais esse vídeo, pessoal. Cadê meu arco? Meu arco já era, que bosta. Gente, muito obrigado por terem estado até aqui. Um abraço do Patife, até a próxima. E... Eita porra, fodeu. Ai, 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 pera aí. Pera, pera, moço. Ai, caralho. Ai, caralho. Ai, meu Deus do céu. Machucaram muito. Nossa, tem um sniper ali, ó. Pera aí. Na hora de dar tchau, velho, os caras me atacaram, que merda. Pera, tem um ali, ó, vamos lá. Movimentação, que não é uma onça. E... Opa, árvore invencível, jovens. Que beleza, hein. Boa, garoto. E é assim que a gente vai terminando esse vídeo, pessoal. Muito obrigado, um abraço do Patife. Até a próxima e valeu.